Operário, Beira Rio, Internacional e Santos fazem um jogo nervoso com 1 minuto e meio. Santista Anderson entra de carrinho e sofre um pisão de Luciano. O juiz Ubiraci Damásio expulsa os dois jogadores. O Internacional marca depois da falha de Ronaldão. Fabiano chuta forte e faz 1 a 0. Segundo tempo, lance duvidoso. Rogério Seves do Santos rebate a cabeçada de Christian. O Ubiraci Damásio vê mão na bola e marca pênalti. Rogério recebe o cartão vermelho. Christian cobra. Internacional 2 a 0. E o Santos tem mais um jogador expulso. É Sandro, que chuta Christian de forma desleal. O Internacional aproveita a vantagem de dois jogadores e goleia. Marcelo faz 3 a 0. Depois da dividida entre Sandoval e Ronaldão, Anderson bate sem chances para Zete. Internacional 4 a 0. E o Santos diminui. Mabília desvia a bola com o braço dentro da área e é pênalti. Alexandre bate. Placar final: Internacional 4, Santos 1.